Fala, brejeiros, a gente tá aqui, 6 anos de Sinatra, estamos aqui com a quase formação de quadrilha, estamos aqui Alexandre Sigolo, Luiz Marcelo e Rodrigo Louro. Fala pra gente primeiro, 6 anos de Sinatra, o que caminhou aí desses 6 anos, cara? Nesses 6 anos a Sinatra cresceu de um curso básico que o Rodrigo e o Alexandre criaram, na verdade, para pagar onde eles faziam cerveja, o imóvel que faziam cerveja, e hoje a gente é uma escola... firmada em São Paulo, com sede aqui na Pompeia. A gente dá pelo menos 3 a 4 cursos por mês. Já formamos mais de 100 turmas, mais de 2 mil alunos. Hoje a gente já tem loja física também, vende equipamento, vende insumo. Então o cara entra aqui, tem desde o cara aprender a fazer cerveja até comprar todos os equipamentos que ele precisa fazer cerveja. Esse aqui é o Cássio, que está atrapalhando agora, nosso funcionário. Aí, ó, tá aí também. Pode passar, Cássio, passa. Já atrapalhou. Não tem problema. Bom, Rodrigão, além da parte de produção, vocês também estão dando curso de estilo, de outras coisas sobre cerveja, né? A gente tem curso de degustação, harmonização de cerveja, um curso meio básico, e um de cada escola, né? Americana, né? Belga, alemã, inglesa. Então tem cerveja ali, a gente tem algum curso sobre isso. A gente tá aqui também com o Sigolo, que é... Esse aqui é o cervejeiro da Meia Culpa, tem o cervejeiro também aqui da Burgman. E fala pra gente, o que vem de novo aí na Sinatra? Quais são os novos projetos? Construir um corredor do lado aqui. Passar. Acho que é importante. Um todo. Construir uma sala de imprensa. Por favor. E, cara, a gente tá. A gente tem uns projetos aí mais até relacionados à loja do que aos cursos. A gente tá querendo ainda. Acho que o nosso próximo passo é tentar solidificar bem esse nosso curso avançado aqui, que é um curso bem legal de 3 dias. Tem tido umas turmas regulares já, então esse é o nosso projeto que a gente gosta bastante. E tem algumas coisas na loja também que a gente quer implementar. Tem um curso aí, né, agora, né? Tem 4 estilos aí que a gente está lançando. Então tem um curso agora para julgamento agora, no fim do ano mesmo, é California Common e Alt Beer. E pro ano que vem, é Imperial Stout e Icebock. Pro ano que vem, um desafio pros cervejeiros aí. Então... Pô, legal, ó. Quem quiser, participe do concurso. Até que dia que vai? Já tá inscrições abertas no site. Vai até o final de setembro as inscrições. Já tem que fazer inscrições pros 4 estilos. Os 2 desse ano e os 2 dos próximos anos. Tem lá o regulamento, a ficha de inscrição. Tá tudo no nosso site. Tem bastante tempo pra Imperial Stout e pra Icebock, né? Por isso a gente lançou nesse ano mesmo. Bom, com certeza, cara. A Sinatra é uma das escolas de cerveja mais tradicionais. É o que eu recomendo pra quem tá querendo começar a fazer cerveja. Também conhecer um pouco sobre cerveja. Está aqui na festa, tá em vários shops, inclusive tem até Red Ale de Flanders, né? Exatamente, o Alexandre fez 250 litros dela aí, trouxe um pouquinho pra gente provar, quem sabe ele lança em breve lá na Burgman. Legal, ó, quem quiser conhecer a Sinatra, fica aqui na Avenida Pompeia, vou colocar aqui o endereço e venham aqui tomar uma cerveja com a gente. Mas é isso aí. Você me cortou, só tem as meninas, vai tomar. Não, é... Era só o Marcelo, o pessoal começou. Vai se fuder. Mas a Júlia tá aqui também, é professora da Sinatra. Agora vai me incluir. Então, vou incluir. Improviso, vai me incluir. Mas eu vou incluir, lógico. Eu tô sempre brava com você, Júlia. Não, só queria dizer, viu? Puta sacanagem. Vai se fuder. Mas a Júlia aqui, ó. Coloca uns pi no palavrão. Pode deixar. Mas ela é uma das professoras também da Sinatra, sócia aqui da Sinatra. Veio conhecer, cara. É bem legal, dá pra tomar uma cerveja, dá pra fazer curso. E parabéns aí, meu. 6 anos. Valeu. Cheers. O Alexandre também, você que tá usando o copo azul, você queria falar. Que isso, mano?